Olá pessoal, tudo bom com vocês? Hoje eu vim mostrar e dar uma dica de como a gente fazer um conserto quando acontece de dar um rasgo assim na camisa, ó, e aí você pensa que ela tá perdida. Dá pra consertar. Lógico que não vai ficar igual nova, mas dá pra consertar. Então, eu vou usar uma linha, eu tô usando linha comum e a agulha. Não tem a numeração certa, tá? Para fazer. Às vezes as pessoas sempre perguntam qual o número da agulha eu uso. Eu não indico o número de agulha, vai depender muito de você, da sua, de como você vai se sentir confortável. Lógico que uma agulha muito grossa, dependendo do tecido que você vai usar, não vai ficar bom, você não vai se sentir confortável. Então, eu peguei uma mais fininha, ó, e menor, um tecido de malha de algodão, então vai ser mais fácil. Se fosse um jeans, um linho, um tecido mais grosso, eu iria usar uma agulha mais grossa, tá? Pela trama do tecido ser mais juntinha, mais fininha, então a agulha mais fininha é melhor. Uma linha nessa cor para dar para vocês enxergarem melhor. Mais lógico que se você for fazer, faça com a linha branca, tá bom? Ó, esse rasgo aqui, lógico que cada buraquinho acontece de uma forma. Então você vai procurar a forma mais fácil dele ficar mais ajeitadinho possível, né? Esse aqui formou um triângulozinho, ó. Então, se eu for fechar ele aqui, vai ficar uma ponta enorme, né? Oh, não tem como, vai ficar sempre uma ponta. Então eu vou, como rasgou, não dá para aproveitar essas beiradinhas aqui, ó. Corto esses excessos repicadinho. E eu vou deixar ele mais redondinho. Então eu vou cortar um pouco mais aqui. Porque aí ele vai ficar mais fácil para mim fechar. E não fica tanto papo, né? A gente vai tentar tirar o máximo de papo dele possível. E aí eu vou juntar daqui pra cá. Vai ficar assim. Então a gente vai começar por um cantinho. Vou pôr a agulha. Fiz um nozinho na ponta. Vou enfiar quase no mesmo lugar de novo. Um pouquinho só longe. E vou voltar de novo. Esse um pouquinho é tipo uma linha, é só pra gente prender, ó. Voltei dentro da argolinha, só pra fazer um nozinho e prender. Eu vou pôr a agulha e fazer um pontinho bem pequenininho. Vou voltar com a agulha pra cá, fazer mais um pontinho pequenininho. E aí, eu vou voltar fazendo um pontinho pequenininho do outro lado. Vou voltar fazendo um pontinho pequenininho do lado de cá. Volto de novo fazendo um pontinho pequenininho do lado de lá. E a gente vai fazer isso em toda a extensão aqui, tá? Sempre que eu vou fazer o pontinho, é do buraco pra fora. Ó, do buraquinho pra fora. Vai fazendo e puxando pra não ficar enrugadinho, tá? Eu fiz aquela forma ali só para vocês verem direitinho. Se for um buraco muito grande, gente, não dá para fazer assim. Aí vocês vão ter que usar outro método. Aí tem que pôr um tecidinho de baixo. Joga o buraquinho para dentro. E aí, quando chega no finalzinho desse buraquinho, a gente já não vai arrematar, não. A gente vai continuar fazendo pra ficar um arremate, um acabamento bonitinho. Senão, vai ficar assim, ó, com essas pontas, tá? Então, a gente joga pra dentro aqui
de uma forma que vai ficar retinho, mais retinho possível. E continua fazendo. Terminei esse ladinho. Aí agora a gente vai voltar para terminar o de cá, onde a gente começou, que ficou meio, né, enrugadinho. Aí você enfia a agulha e vem passando ela por entre os pontinhos, ó. Aí vai fazendo pontinho atrás. Pontinho atrás é você entra aonde a agulha, a linha estava antes e sai um pouco na frente da linha que está agora, ó. Entra onde estava o finalzinho da linha antes e sai na frente da linha agora. Isso aqui também ajuda a firmar os pontinhos que a gente já fez. Se fosse na linha branca, ia estar bem perceptível aqui a costura. Agora eu saí aqui no finalzinho onde a gente começou. Aí notem que tem um balãozinho aqui. Ó, a gente vai arrumar esse balãozinho. Aí nós vamos fazer a mesma coisa. Eu vou começar aqui, é onde ele começa, e vou fazendo aquela costurinha que a gente já fez. Pega um pontinho lá, um pontinho do lado de cá. Depois volta e pega lá de novo. Volta e pega do lado de cá de novo. Até esse balãozinho acabar. Terminou, a gente vai enfiar a agulha e vai fazer a mesma coisa, ó. Enfia no finalzinho e vem fazendo a mesma coisa. A linha saiu aqui, eu volto aqui de novo para fazer um pontinho atrás e pego lá na frente, no meio onde já tinha costura. Isso é uma forma de cingimento, um cingimento à mão, né? E aí, como eu já tinha feito aqui pra cima, eu vou entrar com a agulha e vou sair aqui atrás, aonde eu comecei. Vou virar. É uma forma também de dar o acabamento aqui atrás. Aí, se sobrar muito pedacinho, você pode tirar, né? Cortar. E aí, se você quiser fazer o acabamento aqui, ó, também, é só vim fazendo um zigue-zague aqui assim. Se caso tiver cortado, né, pra não ficar desfiando. Pegando só na parte do tecidinho, tá? Cuidado pra não pegar na parte lá de cima, onde a gente... É o lado direito. Isso aqui é só um zigue-zague, tá? Só um vai e volta aqui pra não continuar desfiando o tecido. Pode ser feito assim, pode ser feito com ponto caseado. Fiz só na partezinha que tava sobrando. Vou fazer um nozinho aqui. Vou enfiar a agulha aqui por dentro, só pra acabar aqui a linha. E aí agora é só passar o ferro bem passadinho pra não ficar aparecendo as dobrinhas, essas dobrinhas aqui, ó, essas preguinhas. Tá pronto, gente, olha. Como eu falei, se fosse com a linha branquinha, não ia dar nem pra perceber a costura. A manga fica bem certinha depois que passa, tá vendo? Bom, gente, eu espero que ajude de alguma forma, né? Dá pra quebrar um galho, aproveitar, tirar aquele rasgo pra não continuar abrindo. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo.